Irmãos e irmãs, boa tarde. Intenções para a nossa Santa Missa. Em sufrágio da alma, de Maria Almeida Hermes, Antônio Lucas de Souza Hermes, Francisca Ordônio Nascimento, Sebastião Nascimento, Eugênio Nascimento Barros, José Nilson Pereira Borba, Maria Aureni Bezerra de Brito, Renata Bezerra de Brito, Maria Lisier Siebra de Deus, Madre Feitosa, em memória dos seus 99 anos. Luzia Justino do Espírito Santo, Maria Júlia Candeia, Joaquim Francisco Xavier, Balbina de Melo Feitosa, Almas do Purgatório, Acelino de Souza Lima, Antônio Ferreira Lima, Padre João Bosco de Lima, Guilhermina Dantas, Maria Carolina Leite de Oliveira, Sétimo Dia, Elias Flor, Maria Madalena Salustriano, Maria Cecília do Espírito Santo, José Ferreira do Nascimento, 5 meses, Ana Raimunda da Conceição, João Alfredo da Cruz, Expedito Sebastião da Silva, Antônia Maria do Nascimento, Severina Paulo da Silva, Antônio Alfredo da Cruz, Padre Cícero, Flaviana Laurina dos Santos, Francisco Xavier de Melo, Raimundo Tirbutino, Tereza Terezinha Fernandes da Silva, falecidos da família Salles, Maria Belo, Filomena Ribeiro Ferreira, Luiz Salviano, falecido hoje, Madre Esmeraldo e todas as almas. Em ação de graças, a São José, pedido de graça. A Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e São Miguel, pedido de graça. A Nossa Senhora da Penha, pedido de graça. A Santo Expedito, pedido de graça urgente. A São Miguel, pedido de graça. Aos três desterrados, Jesus, Maria e José, pedido de graça. Pela saúde de Francisco Eric Ferreira da Silva, a Nossa Senhora do Desterro, pedido de graça. A São Miguel, São Bento e Santa Luzia, pedido de graça. A Nossa Senhora Desatadora dos Nós, pedido de graça. Pelo aniversário de Francisca Lila Costa Bezerra, a São Bento por graça alcançada. Pela saúde de Dona Rosa e seu filho Rosário Amorim. Pela saúde de Francine Alves. Pelos 22 anos do batizado do seminarista José Fabrício, pelo aniversário de Danilson Laurino, a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, graça alcançada, a Nossa Senhora da Conceição e São José, pedido de graça, a São Miguel por um desterro e pela saúde de Neuza Quirino, por todas as intenções que trazemos no nosso coração. Com nosso canto iniciemos. Senhor, é qual monte de Sião?
Não tem medo, não se abala, está bem firme no seu chão. Senhor, escuta as preces do servo teu, do povo teu, eleito e bem-amado. Dá paz aos que em ti creem e verdadeiros seus mensageiros se achem comprovados. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para dignamente celebrarmos este santo sacrifício, recorramos à misericórdia do Pai e confiantes lhe peçamos perdão. De misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, vos bendizemos, vos adoramos, vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós.
vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Pai, que resumiste toda a lei no amor a Deus e ao próximo, fazei que, observando o vosso mandamento, consigamos chegar um dia à vida eterna. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Leitura do livro do Eclesiástico. O rancor e a raiva são coisas detestáveis. Até o pecador procura dominá-las. Quem se vingar encontrará a vingança do Senhor, que pedirá severas contas dos seus pecados. Perdoa a injustiça cometida por teu próximo. Assim, quando orares, teus pecados serão perdoados. Se alguém guarda raiva contra o outro, como poderá pedir a Deus a cura? Se não tem compaixão do seu semelhante, como poderá pedir perdão dos seus pecados? Se ele, que é um mortal, guarda rancor, quem é que vai alcançar perdão para os seus pecados? Lembra-te do teu fim e deixa de odiar. Pensa na destruição e na morte e persevera nos mandamentos. Pensa nos mandamentos e não guardes rancor ao teu próximo. Pensa na aliança do Altíssimo e não leves em conta a falta alheia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Compassivo e carinhoso, o Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e todo o meu ser, seu santo nome. Minha alma ao Senhor, não te esqueças de nenhum de seus favores. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso, pois Ele te perdoa toda toda a tua enfermidade. Na sepultura Ele salva a tua vida e te cerca de carinho e compaixão. O Senhor é bondoso, compassivo. Sempre repetindo as suas queixas, nem guarda eternamente o seu rancor. Não nos traz
nota como exigem nossas faltas, nem nos pune em proporção às nossas culpas. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. Quanto os céus por sobre a terra se elevam, tanto é grande o seu amor aos que o temem, quanto dista o nascente do poente, tanto afasta para longe nossos crimes. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. O Senhor é bondoso, compassivo e carinhoso. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, ninguém dentre vós vive para si mesmo ou morre para si mesmo. Se estamos vivos, é para o Senhor que vivemos. Se morremos, é para o Senhor que morremos. Portanto, vivos ou mortos, pertencemos ao Senhor. Cristo morreu e ressuscitou exatamente para isto, para ser o Senhor dos mortos e dos vivos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Eu vos dou este novo mandamento, nova ordem agora vos dou, que também vos ameis uns aos outros, como eu vos amei, diz o Senhor. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes? Jesus respondeu: Não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, levaram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos e tudo que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e, prostrado, suplicava: Dai-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado encontrou um dos seus companheiros que lhe devia
apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: paga o que me deves. O companheiro, caindo aos seus pés, suplicava: dai-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso. Saiu e mandou jogá-lo na prisão até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes. Procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida, porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? O patrão indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores, até que pagasse toda a sua dívida. É assim que o meu Pai, que está nos céus, fará convosco, se cada um não perdoar de coração ao seu irmão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs que conosco reza esta Santa Eucaristia do 24º domingo do tempo comum, encontramos na centralidade da liturgia de hoje duas palavras: misericórdia e perdão. São as palavras norteadoras. Se quiser também pode ser, em vez de misericórdia, utilizar o termo compaixão. Pois bem, a segunda leitura, Paulo escreve aos Romanos dizendo que Jesus é o Deus dos vivos e dos mortos. Quer morramos, quer vivamos, somos de Cristo. Ora, sermos de Cristo é sermos homens e mulheres imitadores das suas atitudes. E o Papa Francisco diz: Jesus é o rosto da misericórdia, Jesus é o rosto da compaixão. E este rosto da compaixão e da misericórdia, ele vem descrito de uma forma muito clara no Evangelho e também retratado já na primeira leitura do livro do Eclesiástico, que vai tratar da vingança e do perdão. A relação vingança e perdão, onde a vingança não deve ser uma palavra alimentada por nós. Sempre o perdão. E não é um perdão dado exprimidamente. Não é um perdão dado rasteiramente. O perdão que nós precisamos dar para o nosso irmão, para nossas irmãs, aqueles que nos ofendem, é o perdão sempre da plenitude. Não é um perdão cansado, não é um perdão fatigado, mas é um perdão cheio de motivação, cheio de entusiasmo. No Evangelho, vamos claramente encontrar essa aplicabilidade da misericórdia de Jesus. Primeiro, Pedro faz uma pergunta a Jesus, que é a pergunta que vai nortear todo o Evangelho: quantas vezes eu devo perdoar o meu irmão? Essa pergunta de Pedro tinha como fundamento a prática judaica. Um bom rabino saberia responder quantas vezes eu devo perdoar o meu irmão, porque na prática judaica o máximo que se poderia dar de perdão para alguém eram 4 vezes. Pedro, usando um pouco mais de misericórdia e fazendo uma pergunta de fundamentação bíblica do Antigo Testamento, Pedro vai dizer: quantas vezes louvarei o meu Senhor? 7 vezes louvarei o meu Senhor por dia. Louvar a Deus 7 vezes.
Pedro pega essa terminologia, louvar a Deus, e aplica para o perdão. Quantas vezes eu devo perdoar? 7 vezes, Senhor? E Jesus vai dizer, não é 7 vezes, mas 7 vezes 7. Veja que parece Jesus colocar aqui a misericórdia, a capacidade de perdoar, acima da própria vida orante. A oração não é o topo da vida cristã. A prática de misericórdia é que deve estar sobre o lastro da vida orante, mas ela se sobressai, ela é mais importante. Nós não podemos compreender o cristianismo como uma prática devocionista, como ato devocionista, mas o cristianismo como atos, atitudes, comportamentos que revele o Pai, que revele Deus. A vida pública de Jesus foi toda esta: mostrar o reino de Deus, nunca mostrar-se, nunca revelar-se, mas dizer daquilo de Deus. Esse era o desejo de Jesus, e essa deve ser a nossa prática. Jesus, aí vem esse relato, onde uma pessoa, um devedor, procura o seu patrão, e este patrão, ele que devia 100 moedas, 100 moedas, muito mais, 1.000 moedas, o que daria na prática 272 toneladas de ouro ou de prata. Como é supervalorizada a dimensão do perdão, subentende-se que dentro dessa leitura Jesus trata de moeda de ouro por ser mais preciosa do que a prata. Então, 270 toneladas de ouro para essa pessoa devia ao patrão. Ela vai até o patrão porque ela não tinha condição de pagar. Se pagava com o quê? Com o dinheiro, com os bens que tinham. Quando não sentia mais dinheiro, começava a se pagar com as pessoas da casa. Os filhos, o patriarca da família, não o dono da casa, mas aquele que poderá ser o sogro, o pai daquele dono da casa, ou um parente. Então se pagava, mas se faltasse ainda dinheiro, se vendia essas pessoas como escravo para pagar a dívida. Se faltasse, aí a pessoa ia ser escrava também, e essa dívida certamente não seria saudada. Foi ao patrão, angustiada porque não tinha como pagar 272 mil toneladas, 272 mil quilos de ouro. É o que que ela faz? Suplica, atitude de suplicar, é a atitude de quem necessita, e quem está precisando, suplica o perdão. O outro, o patrão, olha e sente misericórdia, compaixão, compadeceu-se, colocou no lugar daquela pessoa devedora e perdoou toda a dívida. E o interessante é que não diz que ficar empenhado, hipotecado, a mulher, os filhos, a casa. Ele perdoou toda a dívida, não foi parte da dívida, foi toda a dívida. Esse mesmo homem que fez a experiência da misericórdia, do Deus de misericórdia, ele não usa de misericórdia ou de compaixão com uma outra pessoa que lhe devia a mesma quantia. Ou melhor, uma pequena quantia, eram 100 moedas. Isso dá uma coisa irrisória, e mais, de moeda, não de ouro, mas moeda sem expressividade no mercado. Não teria valor aquela moeda que seria paga em 100 moedas. E ali, qual é a atitude daquele homem? Não querer usar de compaixão. Da mesma compaixão que ele usou, ele recebeu, ele não quis dar. Mostrando nitidamente a fragilidade humana diante da fé, diante do outro, na vivência com o outro. Como nós somos
tantas vezes e quase sempre estas pessoas que têm a atitude de, recebendo a misericórdia de Deus, sempre se achar merecedor, sempre se achar que Deus está em débito comigo e não eu com Ele, e ao mesmo tempo usar de prepotência, de arrogância, de senhorio diante de outro que de mim necessita. É aqui que está o grande problema do perdão. Nós não nos colocarmos na condição de pessoas que necessitam também de ser perdoados. De pessoas que não somos acabadas, prontas, divinizadas, mas que nós somos humanizadas. E enquanto humanos, nós precisamos sempre da misericórdia do outro. Precisamos sempre da compaixão, ter um coração no outro, com o outro, ter uma adesão à condição do outro, olhar com os olhos do outro, contemplar o outro com os olhos de Deus. Eis aí o grande desafio para nós, amados irmãos e irmãs: como viver o perdão? E aí eu dizia no início: perdoar 70 vezes 7, ou seja, infinitamente, sempre com a mesma intensidade. Cuidado com aqueles perdões que nós damos e são frequentes. Eu vou lhe perdoar dessa vez, da próxima não tem perdão. Deus não condiciona perdão à atitude das pessoas. A atitude de Deus é diante da súplica do outro, é de perdoar e não de condicionar ou advertir: da próxima vez você não vai ter perdão. Cuidado para nós não usarmos desse expediente, que é um expediente mundano, que é uma atitude mundana de se viver nas relações interpessoais. Quando Deus perdoa a nós, Ele pede que nós perdoemos ao outro, ao próximo. O próximo, ele não pode ser condicionado, o meu perdão não pode, para o próximo, não pode ser condicionado à atitude do próximo. Eu estou pronto a perdoá-lo, desde que o outro se converta, mude de vida. Não, o outro é que, diante do meu gesto de perdão e de misericórdia, deve se sensibilizar, deve fazer uma reflexão de vida para transformar o seu viver. Eu não mudo para pior, eu devo estar melhorando cada vez mais na minha dimensão de perdão. Outra coisa, dizer que tem perdão que nós não podemos dar. Lembro aqui, relação marido e mulher, na traição, nas infidelidades, podemos estar ofendidos, podemos estar chagados no coração, mas dizer: padre ou fulano de tal, Beltrano, não tem possibilidade de eu dar o perdão, é eu dar meu atestado de fragilidade, de decadência, é eu dizer para mim mesmo e para os outros: eu sou um incompetente na possibilidade de amar, na possibilidade de perdoar, na possibilidade de fazer o outro mais exaltado e me exaltar. Quem dá o perdão é muito mais beneficiado do que aquele que recebe o perdão. Porque quem recebe o perdão não quer dizer que seja alguém que não sabe dar o perdão. Muitas vezes, quem não recebe o perdão, dá o perdão. E podemos ver aqui Jesus no Monte das Oliveiras, Jesus da cruz, Jesus crucificado. Ele não recebeu o perdão do mundo, ele não recebeu a misericórdia do mundo, mas ele deu o perdão e deu a misericórdia. Pai, perdoai-lhe. E ainda justificou: porque eles não sabem o que fazem, Senhor. Ainda encontrou razões para dizer por que está dando perdão. Não porque eles não mereciam, que nós poderíamos usar: eles não merecem o meu perdão, eu não vou dar o perdão. Mas eles não tinham maturidade, eles não tinham uma caminhada tal
que lhes desse uma consciência de atitudes. Agora, atenção, nós estamos falando uma linguagem da relação Deus e o mundo. Já entre nós cristãos, essa prática não pode acontecer, de nós queremos dizer: a minha fragilidade humana não sabe disto, a minha pequenez humana não é capaz de dizer eu te perdoo. Isso não é uma condição para nós, ou melhor, uma possibilidade para nós, é uma condição. Eu quero ser cristão, então eu preciso fazer o exame de consciência e dizer: eu sou capaz de dar o perdão às pessoas? Eu sou capaz de viver uma relação harmoniosa com o meu próximo? E não o próximo, tão somente o próximo familiar. Quando é que eu tenho maturidade para dar o perdão ao próximo? É quando também eu aprendo a rezar. Lembra de novo, Jesus, Pedro pegava a adoração ao Senhor, adorar o Senhor 7 vezes ao dia. Pedro faz a pergunta se é 7 vezes que eu devo perdoar. Jesus coloca por 70 vezes a mais o perdão. Como é que eu estou vivendo a minha dimensão humana na possibilidade de perdoar? Se eu não me vejo em condição de dar o perdão, deveria desistir de ser cristão. Deveria dizer: basta, eu vou ser agora um pagão, eu vou ser agora um ateu, eu vou ser agora outra coisa, mas menos cristão, porque na essência do cristianismo tem 2 elementos que nós não podemos abrir mão: primeiro, o amor; segundo, o perdão. Um nasce do outro. Quem perdoa ama, quem ama perdoa. Quem ama tem sempre motivação para olhar para o outro com os olhos divino, porque Deus é amor. Peçamos ao Pai do Céu, peçamos ao nosso Senhor Jesus Cristo, a Santa Virgem Maria, Mãe do Belo Amor, que nos deixem entranhados do amor divino e capazes de sempre dá-lo perdão ao próximo, usando a regra de ouro da ética cristã: fazer ao próximo aquilo que eu gostaria que fizesse a mim mesmo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado e amado. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Caríssimos fiéis, neste dia em que recebemos a grandeza de Deus quando perdoa e a do homem que aprende a perdoar, digamos com fé: ouvi, Senhor, a nossa oração. Ouvi, Senhor, a nossa oração. Pela nossa diocese e suas comunidades, pelos fiéis que nela exercem algum ministério e pelos responsáveis da catequese, da liturgia e da caridade, oremos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pelos que detêm poderes de governo, para que fomentem na sociedade a concórdia, a solidariedade e a paz, oremos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pelos fiéis das igrejas cristãs, para que superem todas as divisões e cheguem à unidade da fé em Cristo, oremos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pelos que vivem pensando apenas em si mesmos, para que acreditem em Jesus, que morreu por todos,
e nos ensina a viver para Ele e para os outros. Oremos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pelos membros desta Assembleia Celebrante e por todos os emigrantes de nossa paróquia, para que ponham em prática a mensagem de Jesus sobre o perdão. Oremos. Ouve, Senhor, a nossa oração. Faça a sua prece. Senhor de misericórdia infinita, não limiteis a vossa indulgência a nossa capacidade de perdoar, mas ensinai-nos a descobrir em vosso Filho a medida do vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Nossos dons apresentar, acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém. Quem vive para si empobrece seu viver, quem doar a própria vida, vida nova de colher. Acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém. Oferta é bem servir, por amor ao nosso irmão, é reunir-se nesta mesa, é celebrar a redenção. Acolhei as oferendas deste vinho e deste pão, e o nosso coração também. Senhor, que vos doastes totalmente por amor, fazei de nós o que convém. Ora, irmãos e irmãs caríssimos, para que este meu e vosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso, receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Sede propício, ó Deus, às nossas súplicas, e acolhei com bondade as oferendas dos vossos servos e servas, para que aproveite a salvação de todos o que cada um trouxe em vossa honra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. De tal modo amastes o mundo, que nos enviastes como Redentor vosso próprio Filho, em tudo semelhante a nós, exceto no pecado. Amou-os até o fim, amastes nele nossa humilde condição, e Ele, na obediência até a morte, restaurou o que nossa desobediência fizera perder. Por essa razão, com os anjos e todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamar a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana.
clama nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Vamos tomar a oração eucarística número 7, sobre a reconciliação. Ó Deus, desde a criação do mundo, fizestes o bem a cada um de nós para sermos santos com os vossos santos. Olhai vosso povo aqui reunido e derramai a força do Espírito para que estas oferendas se tornem o corpo e o sangue do Filho muito amado, no qual também somos vossos filhos. Enquanto estávamos perdidos e incapazes de vos encontrar, vós nos amaste de modo admirável, pois vosso Filho, o justo e santo, entregou-se em nossas mãos aceitando ser pregado na cruz. Como é grande, ó Pai, a vossa misericórdia. Antes, porém, de seus braços abertos traçarem entre o céu e a terra o sinal permanente da vossa aliança, Jesus quis celebrar a Páscoa com seus discípulos. Ceando com eles, tomou o pão e pronunciou a bênção de ação de graças. Depois, partindo o pão, o deu a seus amigos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Ao fim da ceia, sabendo que ia reconciliar todas as coisas pelo sangue a ser derramado na cruz, tomou o cálice com vinho, deu graças novamente e passou o cálice a seus amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Lembramo-nos de Jesus Cristo, nossa Páscoa e certeza da paz definitiva. Hoje celebramos sua morte e ressurreição, esperando o dia feliz de sua vinda gloriosa. Por isso vos apresentamos, ó Deus fiel, a vítima de reconciliação que nos faz voltar à vossa graça. Esperamos, ó Cristo, vossa vinda gloriosa. Olhai com amor aqueles que atraís para vós. Fazei-os participar no único sacrifício do Cristo, pela força do Espírito Santo. Todos se tornem um só corpo bem unido, no qual todas as divisões sejam superadas.
Esperamos, ó Cristo, vossa vinda gloriosa. Conservai-nos em comunhão de fé e de amor, unidos ao Papa Francisco e ao nosso Bispo Gilberto, ajudai-nos a trabalhar juntos na construção do vosso reino, até o dia em que, diante de vós, formos santos, com os vossos santos, ao lado da Virgem Maria e dos apóstolos e São José, com os nossos irmãos e irmãs já falecidos, que confiamos à vossa misericórdia. Quando fizermos parte da nova criação, enfim, libertada de toda maldade e fraqueza, poderemos cantar a ação de graças do Cristo que vive para sempre. Esperamos, ó Cristo, vossa vinda gloriosa. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Pedindo a Deus a graça de aprendermos sempre a perdoar, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida, a luz da vida do perdão. Nos tira do pecado, das trevas, da escuridão, da misericórdia, da compaixão. Eis o Cordeiro de Deus que tira o todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
o corpo de Cristo. Amém. Deus, que a ação da vossa Eucaristia penetre todo o nosso ser,
para que não sejamos movidos por nossos impulsos, mas pela graça do vosso sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Lembramos a todos os devotos de São José e fiéis que frequentam aqui a Igreja de São José no seminário, que a nossa igreja se encontra aberta sempre aos domingos, das 8 às 11 horas da manhã, aberta para as visitações, orações pessoais. E obedecemos as medidas de segurança que devem ser cumpridas, a questão do uso de máscara. Só poderá entrar na igreja se tiver com a máscara. Pessoas idosas com idade, com alguma doença, enfermidade, também não deve vir até a igreja. E, portanto, chegando aqui, essas pessoas serão instruídas, orientadas a permanecerem na nossa igreja, a entrarem na nossa igreja com as devidas instruções, permanecendo até meia hora, não mais de meia hora, para suas orações, adorações. Então, sintam-se convidados e convidadas para aos domingos, das 8 às 11 horas da manhã, entrarem aqui na nossa igreja de São José, que é tão venerada, tão venerado. É uma igreja que também tem uma simbologia muito grande para a nossa cidade do Crato, para que possam vir fazer suas orações, mantendo o distanciamento, mantendo os cuidados, precauções que nos exigem as autoridades sanitárias. As participações nas celebrações eucarísticas continuam suspensas. Você que está em casa pode nos acompanhar pelas redes sociais. Aqui nós estamos, até seria bom vocês darem um feedback da transmissão de hoje, que já foi feito com um novo equipamento de transmissão para melhorar o áudio. A imagem e áudios devem ter chegado melhor aí à sua casa. Por favor, nos dê um feedback, pode fazer um comentário aí abaixo da transmissão. E lembramos que no próximo dia 19, sábado próximo, teremos a Hora da Graça de São José, às 19 horas, que será também transmitido daqui do Seminário São José. E nesse momento, no término da Eucaristia, voltemos nosso olhar para nossa Mãe, a Virgem Maria. Mãe do belo amor, Mãe da misericórdia. E peçamos, entreguemos, consagremos nossas vidas às suas mãos, nas suas mãos, esta semana que se inicia, todo o nosso ser, que Maria cuide de nós. Cantemos. Minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei de vossa mãe. Como filho e propriedade de vossa mãe. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.
Maria, Mãe da Misericórdia, rogai por nós. São José, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma feliz e abençoada semana até sábado, dia 19, às 19 horas, se Deus quiser. Toda a Bíblia é comunicação de um Deus amor, de um Deus irmão. É feliz quem crê na revelação, quem tem Deus no coração. Jesus Cristo é a palavra, pura imagem de Deus Pai. Ele é vida e verdade, a suprema caridade. Toda a Bíblia é com